família! Tô tomando rumo aí de mais uma pescaria aí, essa pescaria noturna, e vai ser no BRT da Ilha do Governador, hein, galera? Vou passar a noite lá jogando a linha, eu e meu amigo Gleice aí, entendeu? Marquei com ele, vamos se encontrar, e a noite é nossa, hein? Vamos cair pela madrugada, e nós pegando os peixinhos, mostra pra vocês aí, família! Tamo junto, hein? É pescaria noturna, hein? É Luiz pescando. Essa é noturna. Aí, galera, acabei de pegar minha sardinha aqui, o camarão Dami e Eliane. Estamos aí junto. Estou me esperando até agora aqui para me atender. E vamos pescar, hein, família? Vamos pescar. Aí, família, acabando de chegar no BRT. Olha o outro lado, ó. Nós estamos no BRT, olha a Ponte Velha, né? Ponte Velha, né, Cris? A Ponte Velha, ó. Parece que tá engarrafado de pescador, gente. Aí, ó. Vou acompanhar pra vocês aí, ó. Olha lá, ó. Ó. Ó, ó um monte de carro, ó. Ó. Ponta a ponta, tudo dominado. Esse carro parado é tudo pescador aí, ó. Vamos que vamos, galera. Acho que tá dando peixe, hein. Tá aí, Grace aqui. Vamos jogar a linha na água e vamos partir pra dentro também, hein. Aí, ó. Tá tudo dominado, hein. É no BRT. Ilha do Governador, gente. Família... Acabamos de chegar no BRT, eu e Grêcio. Aí, estamos aí, ó. Tudo aposto aí, as tralhas. Aqui nós vamos passar a noite, não, Grêcio? Tamo junto, galera. Galera, promessa de peixe, maré tá enchendo até 6 da manhã. E vamos grogar a linha, vamos tirar peixe do BRT hoje. Valeu, família? Fica na guarda aí, hein? É Luiz pescando. Leite pescando, tamo aí. Junto, galera. Um abraço. Valeu, família. Aí, galera. Grêcio saindo aí, ó. Olha a bitela que o moleque acabou de pegar. Nem 2 minutos com a linha na água aí, ó. Fala, Grace. Tamo junto, galera. É aí. Isso aí, ó. Vem que vem. É no BRT, hein? É Grace pescando. Aí, família, aqui em cima no BRT também tá tomado, olha lá, ponta a ponta. Muito pescador, ó. Olha lá, lotado. Vou fazer pra cá, ó. Olha lá, lá pra cima também, ó. E lá do outro lado. Lá do outro lado, os carros lá na Ponte Velha tá lotado, tá engarrafado também. Vamos que vamos, hein? Sem carvão não tem churrasco, hein, família? Aí, família, a Grace de novo aí, ó. Aí, outra curvinota bonita aí. Menino não é fraco, não. No BRT hoje é a pescaria noturna, né, Grace? É isso aí, tamo junto, Luiz. A pescaria noturna hoje tá Luiz pescando e Grace pescando aí. Valeu, Grace, ó. Tamo junto, Luiz. Cara é fera, hein? Vamos que vamos. Fera de novo aí, galera. Aí, ó. Mais uma. Aí. O cara tá impossível, velho. Aí, ó. Olha aí. Olha aí. No BRT. Vou mostrar pra vocês. Olha lá, ó. Muita gente pescando. Olha lá. Lotado aí, ó. Ó. Aí. Igreja aqui dando aula aí, ó. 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 Aí. Dando aula, galera. Galera aí, ó. Show de bola aí, ó. É Igreja pescando, rapaziada. É tudo nosso. Tomamos o BRT, hein. Tomamos, né, Grace? Fala aí, Grace. Sem linha na água não tem peixe, galera. Vem que vem. Aí, tudo nosso. Família, estamos aqui, eu e Grace. Aí, meu primeiro de hoje aqui, ó. Que não podia faltar. É normal, faz parte. É o maldito do bagre, gente. Aí, por caridade. Deixa eu ver. Mas tá valendo, rapaziada. Passou mais, hein? Tamo junto, é Luiz pescando. Aí, e estamos aqui no BRT, vamos virar a noite hoje, né, Grace? Isso aí. E vamos que vamos, até 7 horas da manhã é aquilo, muita coisa pode acontecer. Que vem esse bagre, agora atrás daquela curvinota bonita. Não é não, Grace? Isso aí, tamo junto, galera. Vamos lá, rapaziada, vamos lá, é família. Luiz pescando. Aí, galera, no final da pescaria, o que é que agarra na nossa linha aqui no BRT, ó. Aí, vamos desagarrar ela aqui pra soltar ela, coitada. Aí, Garça passou aqui, jogou a vara lá dentro da água, rapaz. Por incrível que pareça, jogou a vara dentro da água, a gente conseguiu pegar a vara e ela veio agarrada. Vamos desembolar aí, calma, branquela, segura no pescoço dela. Isso, acabou, agora ela já não... Bora, acalma o teu coração. Valeu, galera. Vamos ficando por aqui. Vou desembolar aí essa garça aí, né, Gleice? Isso aí. Vamos ficar por aqui. Até a próxima de muitas que vem por aí. Valeu, galera.
Vamos ver se a gente salva o bichinho aqui, que ele passou por debaixo do BRT e rolou na nossa linha aqui. Aí nós jogamos ele pra cima, vamos tirar o anzol aqui, valeu? Até a próxima aí, família! Valeu! É Luiz pescando, Igreja pescando aí, ó. Vamos que vamos, galera. Jogou minha vara lá dentro. Bota ela no chão, vai lá aí, bota ela no chão. Isso. Vai lá, nega, solta ela. Vai deixar aí que ela vai. Isso. Fão, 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 fão. Vai, vai. A minha tonta. Valeu, valeu, valeu. Vai que vai, brancona. É Luiz pescando aí. Tá meio tonta. Tá meio tonta, mas assim mesmo. Ela vai ficar legal, porque ela ficou muito tempo dentro da água. A gente desembolando aqui, ela ficou dentro da água. Vai lá, minha querida. Vai que vai. Vou lá, família. Até a próxima, hein.